Shampoo anti-queda funciona de verdade? Vamos ver se ele realmente funciona através de um estudo científico que eu vou mostrar para vocês aqui no Adatina Skin Science. Vamos lá! Um estudo publicado no jornal italiano de dermatologia em 2018, portanto esse estudo é recente, pesquisou a eficácia de um shampoo contendo cafeína usado durante 6 meses em mulheres com alopecia androgenética. Deixa eu explicar para vocês o que é alopecia androgenética. É aquele tipo de queda de cabelo provocado pelo hormônio masculino, que a mulher também tem. É o tipo de queda de cabelo mais difícil de ser tratado. Vamos ver como o estudo foi feito e a conclusão. Um grupo de mulheres foi dividido em dois. O grupo 1 utilizou um shampoo contendo um tipo especial de cafeína, cafeína ativa. E o grupo 2 utilizou um shampoo placebo, ou seja, um shampoo que não tinha nada dentro dele. O estudo foi feito por 6 meses. Ao final de 6 meses, os fios de cabelos arrancados por puxão foram reduzidos. A intensidade da queda de cabelo diminuiu e a força dos cabelos aumentou nas mulheres com alopecia androgenética. O que acontece é que a cafeína tanto estimula o crescimento de novos fios, como ela impede a ação do hormônio masculino no folículo. É claro, os homens que estão me assistindo já estão se perguntando: posso usar também? Claro que pode! Então existem no mercado bons shampoos com cafeína, tem que ser uma cafeína ativa que consiga penetrar através do folículo piloso, e penetrando através do folículo, que é aquele orifício por onde sai o fio, ele vai estimular o crescimento e vai inibir ali no local a ação do hormônio masculino. Os homens sofrem com alopecia androgenética e as mulheres sofrem muito também. E eu sou Maurício Pupo, farmacêutico, e esse é o canal Adatina Skin Science. Antes de eu ir embora, deixa eu dar uma dica. É muito importante que você utilize o shampoo diariamente. Não alterne com outros shampoos, e é muito importante também que ele permaneça pelo menos 2 minutinhos no couro cabeludo enquanto você toma o seu banho, depois você enxágua e vida normal. Muito obrigado e até a próxima.